E aí galera, beleza? Teteu Tutores na área, trazendo mais um vídeo para vocês aqui do canal. Hoje pessoal, a gente vai fazer uma análise um pouco diferente, a gente vai analisar com vocês esse mousepad aqui, que nada mais é do que uma placa de alumínio, só que toda preparada da Mantis Tech, tá? Mas e aí, será que mousepad de alumínio é bom? É bacana? Enfim, é isso que você vai conferir nesse vídeo, análise desse mousepad bem diferente. Você vai conferir todas as nossas impressões sobre esse produto, que foi nos enviado pela loja Banggood, e lá ele está custando a bagatela de R$30. Por isso, ele pode ser uma boa pedida para você que está atrás de um mousepad. Beleza? Enfim, confira a nossa análise completa sobre ele, lembrando que tem link na descrição para quem quiser comprar. Bora lá! Bom pessoal, no vídeo de hoje temos aqui em mãos um mousepad de alumínio da Mantis Tech, um mousepad muito interessante e bem diferenciado dos demais, porque realmente eu nunca vi um mousepad de alumínio, e nos meus testes até que ele se saiu bem, tá? Mas a experiência é um pouco diferente do que você utilizar um mouse de tecido ou até mesmo utilizar um mouse que eu já analisei aqui no canal e uso até hoje, que é um mouse de plástico. Vou falar um pouco das dimensões que ele possui. Então, aqui de largura, a gente vai ter 22 centímetros. De altura, pessoal, a gente vai ter aqui, ó, 18 centímetros. E de espessura, a gente tem 0,3 centímetros. Ele é bem, mas bem fininho mesmo. Ele é todo construído, pessoal, em alumínio, tá? Ó. Todo em alumínio. Aqui a gente tem a logo da Mantis Tech, tá? Bom, esse alumínio, pessoal, ele não é liso, ele é áspero. Então o mouse, ele não vai correr no mousepad. Não vai deslizar. Então você tem que colocar um pouquinho mais de força para você chegar até onde você quer clicar. Nos meus testes, o que eu percebi é que mesmo ele não sendo aquele mousepad do tipo escorregadio, o clique, ele fica mais preciso, tá? Porque você não vai clicar errado, né? Então você consegue colocar o mouse onde você quer e consegue clicar onde você quer. Bom pessoal, um outro detalhe que pode acontecer é essa parte aqui, essa e essa do mouse ficarem raspadas, né? Porque a gente tem que ter uma parte áspera, né? E aí pode ou não raspar, mas aí vai depender do quanto de força você aplica também no mouse, tá? Outra coisa também, que quando você coloca o mouse aqui sobre esse mousepad, é o barulho, tá? Ele faz barulho ao deslizar, afinal aqui é um alumínio e ele é áspero, tá? Então tem isso aí também. Bom, desde já é legal a gente já dizer pra vocês que eu não recomendo pra quem é um gamer, para quem joga muito no computador esse mousepad, que você precisa de um pouco mais de agilidade ao jogar com o teu mouse, né? Então, isso aqui é mais para quem usa o PC para trabalhar, que é algo um pouco mais clean, né? E isso aqui dá muito certo, né? Você pode ver que ele tem uma aparência muito legal. Agora que a gente já falou um pouco aqui dessa parte da frente, eu vou falar agora das bordas. Que ela é bem bonita, tá? Pessoal, na borda dele a gente tem um acabamento curvo e brilhante. Dá uma olhada só como é que dá uma destacada. Olha só que top. Olha aqui, ó. Então é bem bonito, tá? Bem bonito mesmo. E ele é curvo e brilhante. Agora na parte de baixo a gente tem isso aqui. Na parte de baixo, pessoal, a gente vai ter aqui borracha, tá? Um acabamento em borracha. Ela não parece que vai desgrudar tão cedo do alumínio, tá? Tá muito bem colada. Ela é antiderrapante, né? Então ela tem vários furinhos aqui na borracha. E quando você coloca o mousepad sobre a mesa, olha só, ele fica muito bem, ele se pressiona muito bem na mesa. Ele não sai tão fácil da mesa. Você pode estar aí mexendo no teu mouse durante todo um dia, que o mousepad não vai sair da mesa tão fácil. Ele não vai escorregar da mesa. E isso que eu achei mais interessante.
tá? Porque o que mais a gente vê é o mousepad saindo de um lado, saindo pro outro. Você não consegue, às vezes, mexer tão bem no seu mouse devido ao mousepad ficar lá escorregando toda hora. Então esse acabamento aqui é muito bom e funcionou. Pessoal, outro aspecto positivo aqui é na parte da limpeza, tá? Por ele ser de alumínio, basta você passar aqui um paninho que você sempre vai manter o seu mousepad limpo. Ele não vai juntar sujeira, ele não também vai penetrar sujeira. Ele também é resistente à água, é claro. Então se cair água aqui, você passa o paninho e ele já fica limpinho. Cai café, cai o que for aqui, suco, enfim, você tá tomando alguma coisa, caiu, só passar um paninho, já consegue tá limpando, já consegue deixar ele desse jeito aqui, tá? É isso, tá? Eu acho que tem vários benefícios, né? Mas eu tenho que alertar você que nos primeiros dias de uso você vai estranhar muito, tá? Mas muito mesmo. Outra coisa também é que essa área aqui do mouse, ó, se você está acostumado com um mouse pad grande, pode ser pequena, né? Então também acredito que você que tem um mouse pad muito grande aí, se for querer trocar para pegar esse aqui, você vai sofrer um pouco, tá? Igual eu estou acostumado com um mouse pad um pouco maior, então eu também sofri um pouquinho com a área de cobertura desse mouse aqui, devido às dimensões dele, que é bem pequena até, né? Mas é isso, um mousepad bem interessante, bem diferente, e que no final das contas eu recomendo. E, de novo, a experiência de uso é muito diferente de um mousepad convencional. Se você joga no computador, eu não recomendo, ele é bem bonito, tá? Bem bonito, vai chamar a atenção, e é isso aí. O interessante, pessoal, é que você consegue levar ele para sua casa com R$30. Então esse é um dos fatores mais interessantes. Um produto bonito com preço super legal. É isso aí. E aí, gostou? Deixe o seu gostei aqui embaixo, compartilha e se inscreve no canal para conferir outras dicas como essa. Pessoal, vai ficar na tela recomendada a nossa playlist completa de análise. Você pode clicar e pode conferir todas as nossas outras análises aqui no canal. Esse foi mais um vídeo. Valeu, tchau, tchau.